3 em 30. Descubra as três diferenças antes do tempo acabar. Tempo. E as três diferenças são 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são 1, 2, 3. Tempo.
E as três diferenças são: 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são: 1, 2, 3. Tempo. E as três diferenças são: 1, 2, 3. Se inscreva no canal, ative as notificações e deixe o like. Até o próximo Bagunça!